Olá! Seja muito bem-vindo em mais um vídeo do nosso canal. Vem pra cá pra gente curtir esse imóvel incrível. Nós estamos em Araruama, no condomínio Village d'Italia. A casa construída num terreno de 900 metros quadrados. Incrível a quantidade de espaço que você tem. E o condomínio sensacional, acesso privativo para a lagoa, uma lagoa que está cada vez melhor, própria para banho, para você praticar esporte, é realmente uma oportunidade de lazer e de tranquilidade. O condomínio com uma excelente infraestrutura e a casa, como você já está observando logo aqui no início, né? Espaço não falta nesse imóvel. Quero mostrar para você cada canto desse imóvel, porque é muito bacana, é realmente uma construção com os cômodos bem grandes, né? Bem confortáveis, e nós vamos ver cada cantinho desse imóvel junto, curtindo aí cada detalhe que a gente tem para mostrar para você. A gente tem, né? Você já está observando, é uma casa duplex, onde a gente tem estrutura de quartos na parte de baixo, estrutura de quartos na parte de cima também, naturalmente, né? Claro, a parte de cima. Vamos fazer o seguinte, vamos logo lá para dentro e começar a conhecer com todos os detalhes. Eu te convido carinhosamente para entrar e a gente começar a curtir esse imóvel. A gente já começa por essa sala que traz um grande impacto, né? Porque é uma sala muito bem dividida e bem ampla. Olha só, eu achei incrível aqui esse charme da janela aqui, mais baixinha aqui, dá um, né, dá um charme bem interessante aqui nessa parte da sala de jantar, né, com a estrutura da sala de jantar, também com esse hall de acesso aqui. Então a gente já tem aqui um grande espaço, um grande conforto. A escada lindíssima, né? A qualidade das madeiras é sensacional. Dando continuidade aqui na estrutura da sala, ó, a gente tem essa sala de estar, mais um cômodo gigantesco com essa porta que você consegue abrir em amplitude maior e aí integrar a parte externa com a parte interna, né? Naturalmente a gente já vai lá fora para conhecer a parte externa. E olha que sensacional esse mezanino que você tem. Claro que lá de cima a gente vai conseguir ter uma noção mais melhor, né? Mas por aqui você já vê o quanto é interessante. Ó, vamos caminhar para cá que eu quero te mostrar já aqui, ó, a estrutura da cozinha. Essa cozinha é aquela que dá para jogar bola, dá para dançar, dá para fazer o que quiser aqui, porque é muito grande, né? Reunir a família toda aqui, preparar aquele almoço bacana. E olha, dá uma olhada aqui que bacana a estrutura dela, né? Que é conectada com a parte de fora, né? Nós já vamos conhecer lá a churrasqueira, então você consegue praticamente integrar a parte da churrasqueira com a cozinha, muito bem planejado. Aqui a área de serviço, um cômodo, né, basicamente separado, protegido. Aí num dia de recepção, de festa, você está com a sua área de lazer, a sua área de serviço separada. E vamos continuar aqui, passar mais uma vez nessa sala incrível. Conseguiu visualizar aquele painel ali em cima de tijolinho de vidro? Como é que ficou bonito, entra uma claridade bacana, né? E aqui, ó, nós já vamos conhecer, deixa eu antes da suíte, deixa eu mostrar aqui, um lavabo, né? Para te trazer aí esse suporte de estrutura na sua área social. E aqui eu já estou na primeira suíte. Essa suíte aqui, super privilegiada, né? No primeiro andar, claro, né? A gente está aqui no primeiro andar e com acesso para a parte externa. Olha só que bacana. Então você tem dessa suíte aqui, você já vai de forma direta para o seu quintal. E ali o banheiro da suíte, aí completando essa parte interna aqui do primeiro andar, né? E hoje a gente vai fazer até um pouquinho diferente do que habitualmente a gente faz. Antes da gente subir, a gente já vai mostrar a parte de fora, porque ela é muito conectada, né? A casa, essa parte de fora é muito conectada com aqui o primeiro andar. Então, para dar uma continuidade bacana, vamos já conhecer aqui a parte de fora, aonde, como eu disse, né, nós temos um terreno de 900 metros quadrados, então é muito espaço que você tem. E vamos aqui vendo por etapas, né? Vamos dizer assim. Aqui, ó, já tá aqui prontinho pra gente a nossa querida churrasqueira para você fazer aqui aquele churrascão bacana. E como eu disse, ó, a cozinha, ela tá aqui, ó, totalmente conectada com a churrasqueira. Então você tem a estrutura aqui prontinha. Aqui um quartinho de guardados, uma despensa, né, basicamente. E aqui você tem o banheiro que te atende aqui na parte de fora. Um banheiro completo, né? Você tem a estrutura completa do banheiro. E eu tô aqui em mais um quarto externo, mas aqui com um ótimo tamanho também. E aí você pode pensar aí na forma melhor que você deseja utilizar esse quarto, né? Então essa área toda aqui da varanda conectando essa área gourmet e também com as portas, né, para a parte interna da casa. E vamos aqui, ó, circulando por aqui para a gente ir conhecendo essa parte de fora. Ó, lembrando, ainda falta o segundo andar, ainda vamos lá em cima para poder conhecer. Aqui nosso amigão chuveirão tá aqui, ó, pronto para a gente se refrescar. Esse espaço aqui ficou muito bacana. Os proprietários têm o carinho de chamar aqui do cantinho do namoro. Olha que bacana, olha que bonito isso aqui, ó. Adorei esse espaço aqui. Você observa que a casa também é livre nessa lateral, né? Nas duas, né? Você está vendo uma aqui agora, a outra lá também livre. Então a casa totalmente desencostada. Também não faria sentido encostar a casa num terreno de 900 metros quadrados. E aí, ó, vamos andar aqui e você vê que o terreno ele é 100% aproveitado, né? Ele já está aqui pavimentado com um acesso ao verde, mas você também já tem ele aqui pavimentado. Aqui, ó. Olha essa estrutura aqui que bacana. Você traz aqui mais uma alternativa, né? Mais um espaço de recepção, mais um espaço, de repente você pensar aqui em montar uma estrutura de jogos, também tem essa alternativa. Então você tem mais essa varanda toda aqui, com toda essa esse espaço, né? Com todo esse conforto. Aqui também ficou muito legal esse espaço aqui, um balcão, né? Que trouxe aqui também mais um charme bem interessante. E claro que você veio vendo o tempo todo aqui a piscina de azulejo pronta para você curtir, se refrescar, brincar. E aí, ó, diversão completa. Então você tem a alternativa da piscina já na sua casa, você tem a alternativa da piscina no condomínio e você tem a alternativa da lagoa privativa para você ali, maravilhosa. Você já viu as imagens e é incrível. Aqui, deixa eu só mostrar até aqui para vocês a outra lateral, né? A gente já viu essa lateral em sentido oposto, né? Lá da frente a gente já olhou para cá, mas só para você poder conhecer aí mais essa lateral aqui, né? Relembrando a suíte que nós já vimos e vamos voltar aqui para a sala, dar aí mais uma paquerada nessa sala aqui incrível, mais uma paquerada no acesso ao mezanino e vamos já direto lá para cima para a gente curtir esse segundo andar. Vamos lá para cima. Você já vai curtindo aqui, ó, essa escada, como eu já disse e repito, incrível. A qualidade das madeiras é sensacional, é incrível como que são, nada mexe, né? Nada balança, algo de muita qualidade. Ó, vamos começar já aqui, né, por esse primeiro quarto. Esse aqui é um quarto suíte, um espaço, né? Você observa aqui que você tem uma dimensão pouco visto, né? É muito raro a gente ver um quarto com essa dimensão. Aqui o banheiro da suíte, até costumo nem vir aqui para dentro, né? Mas quis vir para poder você ter aí mais uma vez a noção de espaço. Esse quarto, olha a vista aí para sua piscina, olha que coisa linda. Daqui do seu quarto você curte a piscina e você tem um acesso à varanda. Mostra ali, Rainha, por favor. É a varanda que vai na parte da frente, né, da casa. Tem a visão da parte da frente da casa, essa varanda aqui dessa primeira suíte que nós estamos vendo no segundo andar. Nós já vimos uma suíte lá embaixo, estamos aqui na segunda. Antes de continuar mostrando os quartos, vamos dar uma olhada nesse hall aqui, que ele realmente é muito bonito. Como eu disse, né? A gente tem aqui o mezanino, né? Daqui a gente consegue até ter uma visão melhor dessa parede de tijolinho, né, de vidro. E aqui, ó, a parte da sua sala. Incrível, né? Eu achei lindo esse ambiente. Aqui, estou no segundo quarto daqui de cima, o terceiro quarto da casa. Estou falando terceiro porque eu não estou considerando lá de fora, né? Estou considerando só as daqui de dentro. Aqui você tem esse quarto amplo e com a varanda na mesma estrutura do outro quarto. Esse quarto aqui é um quarto simples, né? Sem suíte. Ó, vamos caminhar aqui que a gente tem mais ainda para ver. Passando de novo aqui nesse ambiente bem bonito. Aqui o banheiro social, muito bacana também, onde eu aproveito para te lembrar do nosso Instagram. Se você não nos segue, vai até lá, nos siga, que a gente quer estar conectado com você em todos os lugares. E aqui, ó, o terceiro quarto daqui de cima, né? Então nós temos no total aqui em cima 3 quartos, com mais a suíte lá de baixo 4 e mais a lá de fora 5. Ó, vamos vir até aqui que eu quero encerrar esse vídeo aqui, nesse ambiente aqui que é muito bacana. Como eu já disse, eu adorei essa casa e adorei esse ambiente. E aí a gente aproveita para conversar sobre os valores. Você tem a possibilidade no dia de hoje de adquirir esse imóvel pelo valor de R$ 1.100.000. Com essa informação a gente encerra esse vídeo. Eu mais uma vez deixo para você aquele grande abraço, agradeço a sua companhia e te convido a ficar atento aos próximos vídeos. Vem muita coisa boa pela frente. Um grande abraço!